Você não cai no meu combo, Odier. Esse que é o complicado. Você não cai nas minhas skills, você não leva dano delas. Você leva um pouquinho depois. Depois você me atacou também. Depois você me atacou também. Viu? Você leva a minha skill com o Juggernaut Pelder. Tem segundo hit? E você não levou ele?